emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. E agora com vocês, a Fã Pop de Camaçari! Vamos lá, chegou a ficha da moção, entidade, Fanfarra Popular de Parafuso, a Fanpop, fundada em 18 de maio de 2014, cidade Camaçari, Bahia. Presidente Lourival Soares de Brito, vice-presidente Leandro Leal de Souza, regente Eltanley Unicasso, Mó Rogério Miranda, balizador Caio Fortunato, coreógrafo, trabalho coletivo. Dirigentes, Lourival Soares de Brito, Leandro Leal, Andressa dos Santos, Tamine dos Santos, Lourenço Dias, Danley Cássio, Anderson Salles, Cristiane Santos e Rogério Miranda. Agradecimentos, a Fanpop agradece primeiramente a Deus e a seus componentes e familiares pela confiança em nosso trabalho. A Prefeitura Municipal de Camaçari, ao prefeito Elinaldo e a Secretaria de Educação, secretária Neurilene Martins, recebam de braços abertos, Fanpop! Thank you.
sempre forte. Mas graças a Deus, eu sempre agradecer a Deus. Então, aqui encerrando a sua apresentação. Vamos aplaudir com força do povo. Vamos aplaudir.